riquezas. Habituamo-nos a apreciar a riqueza exclusivamente como sendo os chamados bens móveis, imóveis e semoventes que constem do balanço patrimonial de instituições ou pessoas. Riqueza, porém, é todo valor que consiga atender às necessidades humanas. Abastança pode estar nisso ou naquilo. Há ricos de todas as condições. Companheiros existem que, com os títulos acadêmicos que lhes exornam a personalidade, possuem avançadas aquisições de conhecimento, categorizados em si por verdadeiras enciclopédias. São os ricos de cultura ante os necessitados de instrução, que se erguem do mais rigoroso analfabetismo. Temos irmãos portadores de cérebro que se assemelha a radar precioso para assimilar a inspiração das esferas superiores, visualizando sugestões e projetos suscetíveis de resolver os grandes e os pequenos problemas da humanidade. São os ricos de ideias perante os necessitados de progresso e renovação que se alteiam das linhas obscuras dos retardados mentais. Milhares de pessoas conservam, por decênios, o corpo controlado e saudável, logrando movimentar sem dificuldade, pensamento e palavra, olhos e ouvidos, mãos e pés no serviço do bem. São os ricos de saúde, perante os necessitados de medicação e socorro, que se levantam do catre dos paralíticos. Temos irmãos inúmeros que diariamente dispõem do ensejo de consultar os assuntos de interesse atual, com a possibilidade de criar permutas e ações, trabalho e fraternidade, seja para diminuir o sofrimento ou aumentar a alegria dos semelhantes. São os ricos de oportunidade, à frente dos necessitados de recursos primários para a sustentação da existência, cujas filas começam entre as mães anônimas e esquecidas no cativeiro de aflitivas obrigações. Vemos ricos de fé viva, de coragem, de influência, de bom ânimo, de compreensão, e todos são naturalmente chamados a repartir os dons que entesouram. A avareza do coração é pior que a sovinice do cofre. Sabemos, além do mais, que a providência divina estabelece educação e equilíbrio, apreço e dignidade, tranquilidade e serviço, afeição de riquezas destinadas a todos. Vejamos assim os recursos que possuímos em abundância e procuremos agir e servir na edificação da felicidade geral. Emmanuel. Segundo as nossas, ninguém calcula a importância do pão que sacia o faminto, nem o valor do remédio que alivia o enfermo. Outras expressões da beneficência, contudo, vão surgindo imperiosas. Uma delas, em que raramente refletimos, é a dádiva das horas, caridade do tempo ao alcance de todos. Não há criatura que não possa exercê-la. Em qualquer clima social, semelhante cooperação é o fundamento do bem. Um dia de trabalho gratuito para o levantamento das boas obras. Uma semana tomada às férias para concurso desinteressado às instituições que reúnem doentes menos felizes. Um horário de serviço puramente fraterno na esfera profissional para os que nos reclamem experiência. Um momento de compreensão e tolerância para os que se extraviam na cólera. Um minuto a mais de atenção para a conversa de alguém que ainda desconhece o processo de resumir. Uma hora para a visita espontânea ou solicitada em que possamos ser úteis. Todos podemos calar para que outros falem, extrair alguns minutos dos apertos do dia para a tarefa do bem, empregar alguns momentos de repouso no estudo para conseguir esclarecimento ou ensinar, suprimir algum passeio ou distração para a alegria de auxiliar. Não nos esqueçamos do indispensável donativo das horas, caridade do tempo, fonte de amor e luz. É por ela e com ela que a própria sabedoria divina nos ampara e nos reergue, corrige e ilumina,
usando paciência infinita conosco através das reencarnações. André Luiz.